Fala pro outro pra galera. Gente, ela tá com medo, tá? Tá temendo. Tá bom, tá tudo bem. Eu pego assim. Ó. Olha assim, eu sou menininha. Gente, eu não adotei ela, tá? É porque a minha amiga, ela tem uma cachorrinha que deu cria a esses filhotes. Era pra ser calma. Era pra ser 5. Só que aí um morreu. Aí tem 3 meninas e um menino. Aí essa aqui é a menininha. Calma, neném, pra que tremer? Ó, fala oi pro pessoal. Aqui, calma, tudo bem, tá bom? Olha lá, que legal, pessoal. Calma. Olha lá. Calma. E aí eu vou gravar assim, ó. Fita assim, fita. Olha lá. Fala oi pra galerinha. Gente, se vocês quiserem me adotar, eu estou à venda. Não tô não, porque se vocês estão me lambendo... Meu Deus do céu, vai cair da cama, cachorra. Peraí. Vai lá pra trás. Isso. Olá. Fala, galera. Meu nome é Uau e eu gosto de lamber você. Tudo que eu vejo eu quero lamber. Né? Porque você foi na borda e você quase caiu. Né, princesinha? Né, princesinha? Psiu. Oh. Psiu. Oi, que barulho. Oi, que barulho, menino. Oi, que barulho. Um beijo, gente. Eu vou embalar. Tchau.